Thank you.
Parece que o caminho até a ponte está fechado. Talvez se a gente fizer o reator pegar... Waka, eu preciso energizar essa nave de algum jeito. Eu acho que eu tô no reator? Essa é a sua melhor opção. Deve ser uma ativação em várias etapas, de baixo pra cima. Se é que vai funcionar. Ok, isso deve esquentar essa coisa. Legal, o reator pegou. Agora vamos ver se vai ligar o resto da nave. Ok, eu acho que a gente tem que escalar até o topo. Thank you.
achando que funcionou. Isso deve levar a gente para a sala de controle. Waka, acho que eu tô quase lá. Aham, isso é ótimo. Pois é. Tá tudo bem? Hã? Ah, sim. Só estou consertando a Trailblazer. Rápido, ouviu? Thank you.
devo ter um jeito de descer esse elevador. Bom que vale a pena. Thank you.
Waka, consegui. Hã? Ah, é, perfeito. O nave computador estará no console. Tá bom. Eu não consigo abrir. Acho que precisa de autorização. Beleza, autorização concedida. Só preciso pegar o nave computador e depois... Aqueles são agentes do Zarek Bash. Como acharam a gente? Yeah.
Um pouco mais. Dá show, Nix! Tem alguma coisa errada, Nix. Vamos pegar logo isso e ir embora. Agora! Isso parece um nave-computador. Não se irrita, Ken. Diego, eu sabia do que ela precisava. Eu sei pelo que ela passou. Fui eu quem a consertou. Você vai me matar por uma nave? Não. Pela Trailblazer. Zarek Bash queria você viva, mas... não posso deixar nenhuma ponta solta. Eu também não. Veio, né? Se for por causa da nave do Slayer ou dos rebeldes, isso é só um grande, grande mal-entendido. Eu não ligo. Pelo menos, me escuta. Encontrou a gente. Isso é ruim. Qual é? Ok, ok, vamos esperar um segundo e... Já chega. Você vem comigo. Quem é você? Corre. Mandei correr. É, não... De quem era aquele droide? Não, não, não. A gente precisa sair daqui, Nix. Continua correndo. Vamos pular pra qualquer lugar. Isso se a nave estiver lá. Precisa parar! A partir de agora, somos só você e eu, Nix. Como devia ser. Fosse outro caçador atrás da minha recompensa. É tão alta assim? Por uma nave roubada? Aquela droide veio quase pegou a gente. A gente tem que se livrar dessa marca de morte. Rápido.
Tenho muitas ofertas. Como você tá? Se cuida. Até depois. Pronto, Nix. Pronto pra ir? Thank you.
Pronto, Nix. Vamos lá, amigo. Ninguém vê a gente, né, Nix? Hora da distração, Nix. Não consegui achar nada. Estranho. O que é isso?
Fica quieto, amigo. Nix, hora do show. O que é essa coisa? De onde você saiu? Saia daqui, show! A sorte está durando. Eu consigo. Funcionou. Olha só isso. Tá cansado de andar, Nix? Thank you.
Beleza, vamos lá. Segura aí, Nix. Bora mais uma vez lá na pista? Segura, filho.